Essa bola para o Nunes. Vai passando o Júnior. Pablo Escobar, a bola voltou para ele. Bateu, desviou para o gol. Gol do Santo André. Depois do chute do Pablo Escobar, ela desviou no Antônio Flávio e foi para o fundo da rede. Tá aí o camisa 11 do Santo André. Pablo meteu para a área. Desviou. O Antônio Flávio, bola no fundo da rede, por outro ângulo para você, de cabeça colocando, não deu para o Edson Bastos, agora o Santo André tem 2, Coritiba 1, no Couto Pereira. Coitado do Edson Bastos, que não tinha o que fazer, né? Por dentro, Marcelinho deixou passar, chegou no Antônio Flávio, de cara bateu, Vitor vai entrando, tirou o zagueiro, gol! Santo André, Antônio Flávio, a deixada do Marcelinho no meio da defesa do Grêmio desnorteou todo mundo. O Grêmio parou e de repente o Antônio Flávio apareceu livre na cara do Vitor. Veja de novo, a deixada do Marcelinho, ó, não tá mais comigo. E a zaga do Grêmio não percebeu o Antônio Flávio livre do lado de cá. O Vitor ainda chega a defender, a bola passa no meio das pernas dele, toca no pé da trave e realmente entra, né? Fica ali um espacinho entre a linha e a bola quando o zagueiro do Grêmio chega. 1 para o Santo André, 0 para o Grêmio.